No diagrama a seguir, qual das alternativas deve ser substituída pela interrogação apresentada? Então, temos um quadro preenchido com vários números e falta só o da interrogação. A interrogação pode ser 11, 12, 13 ou 14. E aí, nesse tipo de questão, o que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte: primeiro eu vou usar a soma. A primeira operação que eu vou tentar aqui vai ser soma. Então, eu vou fazer soma nas linhas ou soma nas colunas. De preferência que dê para somar mais. Como assim? Se eu somar nas linhas, eu só vou ter essas duas opções, essas duas primeiras linhas. Se eu somar nas colunas, eu vou poder somar a primeira, a segunda e a última. Então, o que eu vou fazer? 3 com mais 5, 3 com mais 5, 8. 8 mais 4, 12. 8 mais 7, 15. Então, a operação aqui vai ser soma nas colunas. 6 com mais 7, 13. Alternativa correta da nossa questão, letra C. Reorganizando as letras a seguir forma assim uma palavra que representa um ou uma fruta, animal, esporte ou eletrodoméstico. Aqui é tentativa e erro, tá? Essa palavra aqui, quando rearranjada, ela vai formar, ela, ela vai ser formada, na verdade, né? Como liquidificador, liquidificador, que nada mais é do que um eletrodoméstico. Então, nesse tipo de questão da da Decan, não existe uma técnica específica. Você vai por tentativa e erro. Tá? Você vai tentando montar palavras e aí, quando você conseguir montar uma palavra, ou observar aqui coisas relacionadas a uma palavra, para você poder ir agrupando, você vai analisando aqui. Ah, isso aqui vai ser fruto, animal, esporte ou eletrodoméstico. Na minha opinião, é uma questão que não mede é, especificamente aí o estudo de raciocínio lógico, principalmente da parte de sequências, mas eles consideram também como um tipo de sequência. Tudo bem. Na minha opinião, não é, mas caiu na prova. Você rearranja a, o embaralhado aqui das letras, encontra a palavra, encontrando a palavra, classifica aqui certinho. Nesse caso aqui vai ser eletrodoméstico: x, 2x, 2x mais 4, 4x mais 8, y e 2y. Sabendo que o décimo termo dessa sequência equivale a 4c, então o valor de c equivale a. Então 4c vai ser o nosso décimo termo. Aqui nesse caso nós temos 6. Agora, com esses seis termos, tem como a gente descobrir como é que está funcionando a sequência. Olha só, o primeiro termo é x, que é o nosso primeiro termo. O segundo, 2x. Então, do primeiro termo para o segundo, a gente multiplicou por 2. Tivemos aqui uma multiplicação por 2. Para o terceiro termo, a gente vai acrescentar 4 unidades. Então, vai ficar 2x mais 4. Isso aqui é o meu terceiro termo. Então, aqui em cima, eu acrescentei 4. Aí, vou encontrar aqui o quarto termo. Quem que é o quarto termo? 4x mais 8, que é justamente o dobro. Então, isso aqui vezes 2 vai gerar 4x mais 8. 4, quarto termo. Beleza. O que aconteceu no quinto e no sexto termo? Ele criou uma nova variável, que foi o y. Só que eu posso determinar o valor de y em função de x. Por quê? Porque eu estou vendo aqui como é que está funcionando a sequência. Dobrou, somou com 4. Dobrou, agora eu vou somar com 4. Então, eu vou ficar com 4x mais 12. Isso aqui corresponde ao meu quinto termo, que é justamente o y. Então, vou anotar aqui em cima, 4x mais 12, porque a resposta pode ser só em função de x e pode ser em, fun em função aqui de x e de y. Se for em função de x e de, e de y, eu vou ter que lembrar que o meu y ele vale 4x mais 12. Então, por enquanto, é o que nós temos, até o quinto. Aí, aqui eu somei mais 4, beleza? O que eu vou fazer agora com o próximo termo? Eu vou multiplicar por 2. Então, multiplicando por 2, eu vou ficar com 8x... 8x mais 24. Esse aqui é o sexto termo. Beleza. Sexto termo. Multipliquei por 2. O que, que eu vou fazer agora? Agora eu vou somar com mais 4. Então, somando com mais 4, eu vou passar a ter 8x mais 28. Então, aqui foi mais 4. Aqui corresponde ao sétimo termo. Vou fazer aqui embaixo o oitavo, o nono. E o décimo, que é justamente quem eu preciso para poder encontrar o valor de C. Então, o oitavo termo agora eu vou ter que multiplicar por 2. Então, 8x vezes 2, 16x. 16x é, mais quanto? 28 vezes 2, dá 56. Mais 56, tudo bem. Agora, do oitavo termo para o nono, mais 4. Tem que fazer com calma, tá? 16x mais 60. E agora eu vou fazer aqui o próximo termo. O próximo termo eu vou multiplicar por 2. Vamos encontrar 32X, 32x mais 120. Aí calma, tá? Esse valor aqui, 32x mais 120, ele corresponde a 4c e não a c. Note que ele aparece aqui na alternativa b, mas não está correto. Porque se 4c é igual a 32x mais 120. Então, o valor de C vai ser esse valor aqui dividido por 4. Ou então, eu simplifico todo mundo por 4. Simplificando todo mundo por 4, C vai ser igual a quanto? 32 por 4 dá 8. 120 por 4 dá 30. Então, a minha resposta tem que ser 8x mais 30. Só que lá nas alternativas, eu não tenho 8x mais 30. Eu tenho 8y mais 24. 32x mais 120. y mais 4x mais 12. E y mais 4x mais 18. Como é que eu vou encontrar a minha resposta? A minha resposta eu vou encontrar da seguinte forma: eu vou pegar o valor de y aqui e vou substituir nas equações que tiverem o y. Essa aqui está fora. Então, eu vou fazer essa daqui primeiro. Vai ficar 8, tá? que multiplica 4x mais 12, mais 24. Quando eu fizer 8 vezes 4, eu já encontro 32x. E como o meu, o meu valor de C. Tem que ser 8x mais 30, isso aqui já vai estar errado. não já posso pular até para o próximo. Isso aqui já foi. Se eu fizer 8 vezes 12, eu vou encontrar o valor, somar com 24. Não vou encontrar aqui 8x mais 30. Pegando a letra C. A letra C nós vamos escrever 4x mais 12, que é o valor de y. Tá? No lugar do y, eu vou escrever 4x mais 12, mais 4x mais 12. É exatamente o que está aqui na letra C que eu estou escrevendo. No lugar de y, eu coloquei essa informação. E o resultado dessa soma aqui tem que dar 8x mais 30. Então deu 8x mais 24. Agora, se eu fizer y mais 4, 4x mais 18, tá? Olha só o que, é que vai dar. Vamos somar aqui no lugar, no lugar do 12, aqui fica 18. E aí, quando eu somo 4x com 4x, dá 8x, certinho. E 12 com 18, 30. Então, a minha resposta é correta, o valor de C, né, a, a, o equivalente aqui a C, vai ser a letra D, y mais 4x mais 18, porque quando eu somar o valor de y, é, 4x mais 12, com esse valor aqui, ó, 4x mais 18, eu encontro o valor de C, que foi é, 8x mais 30. Então, alternativa correta, letra D. Qual das alternativas completa o diagrama apresentado? Então, ele quer saber qual dessas alternativas aqui vai ser o valor que substitui essa interrogação. Se vai ser 12, 27, 64 ou 81. E me dá aqui mais quatro diagramas para a gente poder entender como é que funciona a sequência. Nós temos dois valores menores, né? menor o tamanho da, da fonte aqui, e um valor maior na parte central. Provavelmente existe uma relação entre esses dois valores. Que gera aqui a parte central. Então, temos aqui 4, 4, gerando 2,56. 9, 1 gerando 9, 5 e 3 gerando 125. E 2 e 5 gerando 32. Aqui, nesse caso, a gente pode testar primeiro soma. 2 com mais 5 daria 32. Não, daria 7. Então, provavelmente, não é uma soma. 2 vezes 5 daria 10. Agora, 2 elevado à quinta. Nós teríamos 2 vezes 2, vezes 2, vezes 2, vezes 2, totalizando 32. Uma das características interessantes em sequências é o seguinte: que se eu tenho dois valores pequenos que estão gerando um valor grande, significa que eu vou trabalhar com potência ou com múltiplos produtos. E aí eu vou testar os demais. Aqui eu tenho 5 elevado à terceira, que é 5 vezes 5 vezes 5, totalizando 125. Aqui eu tenho. 4 elevado à quarta, que seria 4 vezes 4, vezes 4 vezes 4, totalizando 2,56. E aqui eu tenho 9 elevado à primeira, que vai dar 9. Então, o resultado que eu estou procurando aqui vai ser 3 elevado à quarta. Quem é 3 elevado à quarta? 3 vezes 3 vezes 3 vezes 3. Então, 3 elevado à quarta, 3 vezes 3, 9, vezes 3, 27, vezes 3, 81. Portanto, a alternativa correta na questão se encontra na letra D. Considere a seguinte sequência: C, aí temos aqui a nossa interrogação, L, O, R T. Qual das alternativas substitui a interrogação na sequência anterior? Então aqui nesse caso nós estamos trabalhando com as letras do alfabeto. É interessante a gente colocar todas as letras do alfabeto, marcar as letras que nós temos na sequência para tentar entender. Então temos aqui a letra C, a letra L, a letra O, letra R e a letra T. E agora a gente vai verificar primeiro o seguinte: os saltos. Então, do L para o O, nós temos um salto de duas letras. Do O para o R, um salto de duas letras, né? no caso o P e o Q. E do R para o S, o salto de uma letra. Quais são as possibilidades de resposta que nós temos? O F, o G, o H e o I. Então, nós temos essas letras aqui como possibilidades. Se a gente considerar o F, então vou testar primeiro o F. Testando com o F, eu tenho um salto aqui de duas letras e depois eu tenho um salto de cinco letras então basicamente aqui não dá uma sequência legal porque é, como eu tenho aqui uma redução então provavelmente eu tenho uma sequência que vem decrescendo esses saltos se for uma sequência correta então vamos lá uma das coisas que acontece da banca decan é dela colocar sequências que às vezes não tem a resposta então temos que estar atento a isso também vamos testar com a letra G com a letra G nós temos três e 4. Então, 3, 4, 2, 2, 1. Também não ficou legal. Testando com a letra H, nós vamos ficar com o seguinte. 4, 3. E aí, aparentemente, nós teríamos aqui uma sequência correta. 4, né? opa, 3, 2. Aí eu teria que ter aqui ó 1 um e 0 para poder ficar com a sequência decrescente. Só que não ficou. E a banca dá como gabarito a letra H. Certo? Ela coloca aqui que a letra H vai ser. A alternativa que substitui a interrogação, mas é, não vira realmente uma sequência uma sequência correta. Eu, eu não considero que aqui eu tenha uma sequência, a não ser que a banca esteja utilizando outro critério para o significado de cada uma das letras. Se forem as letras do alfabeto e a gente ordenar essas letras aqui, o salto entre as letras não, apresenta, não representa, né, no caso, uma sequência numérica aqui decrescente. Apesar de estarmos usando letras, quando a gente coloca as letras posicionadas dentro do alfabeto, nós temos números, números correspondentes às posições. Então, aqui seria 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui seria o 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Teríamos os números correspondentes às posições e os saltos, né? essas lacunas que ficam entre os números, seria justamente a quantidade de letras. Aqui 4, aqui 3... Aqui dois, certo? São as quantidades de letras e não formam uma sequência. Chega um ponto que a sequência não, não se concretiza. Então, nesse caso, eu acredito que caberia até um recurso nessa questão. Uma questão um pouco antiga, né? a questão de 2016, é, a Bank Decan, por ter crescido bastante nesses últimos anos, provavelmente ela não cairia numa questão como essa de, de, de dar a brecha para um recurso na, na questão né? e anular a questão. Mas aí o processo é o seguinte... Sequência com letras, coloca o alfabeto, marca as letras e observa quais são os saltos para você tentar encaixar aqui certinho é, de acordo com as possibilidades. E aí você testa com as próprias possibilidades que ela coloca para verificar como é que fica a sequência. Nesse caso, a banca deu é gabarito letra H. Eu acredito que a questão deveria ter sido anulada, certo? Uma questão que não tem aqui uma sequência lógica. Considere a seguinte sequência. 1735, aí temos aqui a interrogação, 437, 220, 111 56. Qual a alternativa substituir a interrogação apresentada? Então, aqui nesse tipo de questão, onde nós temos uma sequência numérica decrescente, o ideal é fazer da direita para a esquerda. Como assim? Eu vou buscar um número que eu, ou somando, ou multiplicando, ou elevando esse valor, eu vou gerar esse número aqui, ou bem próximo dele. E aí, como eu tenho 56 e aqui 111, eu vou multiplicar por 2, só para ver o que acontece. Então, vezes 2, 2 vezes 6, 12, põe o 2 e vai 1, 2 vezes 5, 10, com mais 1, 11. Não deu 111, mas deu um número bem próximo. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse número e vou verificar quanto que eu tenho que reduzir para poder chegar ao 111. Vou reduzir uma unidade. Então, eu multipliquei por 2 e subtraí 1. Ficou aqui 111. Eu vou fazer o mesmo processo, né, de multiplicar por 2, para tentar chegar ao próximo valor, que é o 220. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 1, um, 2. Deu 222. Quantas unidades é a mais? 2. Então, vou subtrair 2. Ficou aqui 220. Vou fazer o mesmo processo com 220. Vou multiplicar por 2. 2 vezes 0, 2 vezes 2, 4. 2 vezes 2, 4. Só que dessa vez eu tenho aqui ó, 437. Então reduz 3. Então já peguei aqui qual é a lógica da sequência. Multiplica por 2, subtrai primeiro 1, depois 2, depois 3. O próximo eu vou pegar aqui o 437. Vou multiplicar por 2 e subtrair 4. Então 2 vezes 7, 14. Põe o 4, vai o 1. 2 vezes 3, 6. Com mais um 7. 2 vezes 4, 8. Deu 874. Aí aqui eu vou subtrair 4, porque o último valor que eu subtraí foi 3. Então, 870 é a minha resposta. Letra A. Só que o que, que eu vou fazer? Eu vou multiplicar de novo por 2 e vou subtrair 5 para ver se dá esse valor aqui. Então, 870 vezes 2, 2 vezes 0, 2 vezes 7, 14. Põe um 4 e vai 1, 2 vezes 8, 16 e 1, 17. E vou subtrair 5, chegando a 1.735. Então, a nossa resposta realmente está aqui na letra A. 870. Qual das imagens a seguir é diferente das demais? Então, temos aqui quatro imagens muito parecidas. E aí, para esse tipo de questão, a gente tem que procurar algum tipo de referencial. Para essa questão, eu vou usar como referencial o círculo. Nós temos aqui três é, cruz, né? Na verdade, o X. E nós temos o círculo em cada uma dessas questões que eu vou estar tá utilizando como referência. Então, note que eles estão aqui em posições diferentes. E a minha próxima referência que eu vou estar utilizando vai ser a estrela. E aí eu vou fazer aqui alguma relação entre o círculo e a estrela. Note que na figura 1 nós temos a estrela apontando, cortando aqui o nosso círculo, né? Basicamente aqui na lateralzinha do círculo. Na figura 2, ela corta também exatamente aqui na parte inferior do círculo. Na figura 3 também. Só que na figura 4, olha só o que acontece aqui na figura 4. Nós não temos a estrelinha cortando o, o círculo em nenhuma posição. Então, se a gente observar com bastante cuidado, a gente vai ver que a única diferença entre essas quatro figuras é que elas se encontram, né, na verdade, aqui na figura 4, que vai ser a nossa alternativa correta. Então, qual das imagens a seguir é diferente das demais? Qual que é o processo? Encontra pontos de referência e, a partir desses pontos de referência, você encontra qual é a figura que está com diferença. A figura que está com diferença aqui seria a figura 4. Alternativa correta na questão, letra D. Considere a sequência lógica numérica definida pela seguinte lei de formação. Então, ele me dá aqui é, o a1 e o a2 e fala que o a n para n maior que 2 vai ser o a de n -2, mais o a de n -1 sobre 3. Assim, para n pertencente aos naturais, o sétimo termo dessa sequência é. Então, queremos o sétimo. Vamos anotar aqui a sequência. Primeiro, segundo, terceiro. Quarto, quinto, sexto e o sétimo. Nós queremos chegar aqui ao sétimo. Quem ele já me deu? Ele me deu o primeiro e me deu o segundo termo. E disse o seguinte: para n maior que 2, no caso a partir do 3, é para usar essa equação. Essa equação me diz o seguinte: ó, que a lei de formação, o an, vai ser o an menos 2 mais o an menos 1 sobre 3. Essa é a lei de formação. Como eu quero aqui o terceiro termo, no lugar do n a gente coloca o 3. Então, vamos ficar aqui com A de 3 menos 2, A de 3 menos 1. 3 menos 2 dá 1 e 3 menos 1 dá 2. Então, eu vou somar o A1 com A2 e vou dividir por 3 para encontrar o terceiro termo. Então, vou somar aqui 2 com as 4 e vou dividir por 3. 2 com 4, 6, dividido por 3, 2. Coloca aqui o terceiro termo. Para fazer o quarto termo, a sequência vai continuar da seguinte forma. Eu somo os dois anteriores e divido por 3. Então, aqui para fazer o quarto, se a gente colocar a equação, n menos 2, aqui vai ficar n menos 1. Olha só o que acontece. Para n igual a 4, aqui vai ficar 4 e aqui também. 4 menos 2 dá 2, e 4 menos 1 dá 3. Então, vou somar os dois termos anteriores, o segundo e o terceiro, e vou dividir por 3. Então, vai ficar 4 mais 2 sobre 3. 6 por 3, 2. Então, aqui também vai ser 2. Agora, eu vou somar sempre os dois anteriores e dividir por 3 para adiantar o processo. Então, aqui nós vamos ficar com 2 mais 2 sobre 3, 4 terços. Esse aqui é o próximo termo, 4 sobre 3. O que eu vou fazer agora? Agora, eu vou somar 2 mais 4 terços e dividir por 3. Aqui, para fazer essa soma de fração, é bem simples. Você vai multiplicar o 3 vezes o 2 e somar com 4. 3 vezes 2, 6, com mais 4, 10. Então, eu tenho 10 terços sobre 3. Como eu tenho a divisão de frações, eu conservo o primeiro e multiplico pelo inverso do segundo. Então, aqui eu vou ficar com 10 nonos. Aqui vai ser o nosso sexto termo, 10 nonos. E agora, a gente vai encontrar o sétimo termo fazendo o mesmo processo. Vamos somar os dois e dividir por 3. Então, eu tenho 4 terços mais 10 nonos. Sobre 3. Aí aqui tem um truque para a gente fazer essa conta rápida. Como aqui é 3 e aqui é 9, eu vou fazer o seguinte: eu vou multiplicar em cima e embaixo por 3. 3 vezes 3, 9. 3 vezes 4, 12. E agora eu vou somar. Vai ficar certinho, olha só. Vai ficar 12 com 10, 22. 22 sobre 9 dividido por 3. Então conservo o primeiro, 22 sobre 9, e multiplico pelo inverso do segundo, que é 1 terço. Chegando ao resultado de 22 sobre 27 para o nosso sétimo termo, portanto, a alternativa correta da questão se encontra aqui na letra D. Observe a sequência de figuras a seguir: a soma dos números que preenchem os espaços vazios nessa sequência é igual a. Então, temos um espaço vazio aqui que eu vou chamar de x, aqui eu vou chamar de y e aqui eu vou chamar de z. Agora, a gente precisa avaliar aqui a nossa sequência para descobrir os valores de x, de y e de z. Na primeira figura, que eu vou chamar aqui de F1, nós temos todos os valores. E é uma sequência, né? no caso, 1, 2, 3. Na figura 2, nós só temos dois valores, que é o 5 e o 6. Na figura 3, nós temos dois também, que é o 7 e o 8. E na figura 4, nós temos dois, que é o 11 e o 12. Então, a nossa sequência ela funciona da seguinte forma. 1, 2, 3. Aqui será 4. 4, 5, 6. 7, 8. 9. 10, 11, 12. Então, é a sequência aqui, crescente que nós temos, sempre aumentando um valor, e cada triângulo tem aí três valores é, consecutivos. Como eu quero a soma, eu vou ter que somar aqui 4 mais 9 mais 10, totalizando 23. Portanto, a alternativa correta na questão se encontra aqui na letra C. Qual a alternativa completa o diagrama apresentado? Então, o diagrama que nós precisamos completar é o último, o que tem aqui a interrogação, justamente. Qual desses valores substitui essa interrogação? Essa questão ela apresenta aqui números, então vamos ter aqui a parte de sequência numérica, mas nós temos também diferenças nas figuras. Essa figura aqui ela tem apenas um traço, certo? Um, um contorno. Essa figura tem dois, essa daqui tem três e a última figura tem quatro. Então provavelmente vai existir uma relação entre esses contornos. Agora o que, é que eu vou ter que observar? Se eu estou trabalhando com números, eu posso, de imediato, nesse tipo de questão da Buck Decam, fazer o somatório desses valores e colocar aqui na parte central, para a gente verificar quanto é, cada uma dessas figuras somadas, né, os valores numéricos, corresponde para a gente ver se tem alguma relação. Então, eu vou somar aqui o primeiro: 27 com 23 com 15 com 8. 7 com 3, 10 com 5, 15 com 8.

7 com mais 4, 11. 11 com mais 3, nós vamos encontrar 14. 146. 146. Agora eu vou somar aqui a terceira: 7, 3, 4, 8, 6, 2, 3, 6. Essa ordem aqui da soma não importa. O que importa é somar. 3 com 8 vai dar 11, com mais 2, 13, com mais 6, 19. Com 9 vai 1. 1 com mais 7. 8 com 4, 12, ou mais 6, 18, com mais 3, 21. Então, 219. Agora, a gente vai tentar fazer uma relação entre esses valores aqui. Qual é a relação que nós temos é, entre esses valores? 146 é o dobro de 73. 219 vai ser o triplo de 73. Então, provavelmente, a soma desses quatro valores vai ser 4 vezes...

292, seria 4 vezes 73. Então, vou fazer esse somatório aqui para a gente ver quanto é que vai dar. 99, 87, 76. 9 com mais 7 dá 16. Com mais 6, 22. Com 2 igual o 2. 2 com 9, 11. 11 com mais 8, 19. 19 com 7, 26. Então, esse somatório aqui está dando 262. Logo, meu x vai ser 292 menos 262, x igual a 30. E a alternativa correta na questão se encontra aqui na letra B, uma questão um pouco difícil.